Na moral. Na moralzinha mesmo. 4 dias seguidos de vídeo. Menos domingo, que não teve, né? Mas enfim. Deixa acontecer naturalmente. Que eu não quero ver você chorar. Deixa que o destino encontre a gente. Nosso caso vai eternizar. Deixa eu só colocar aqui no bagulho pra eu poder ver a minha stream também. Porque senão, pelo amor de Deus, né? Fico sem chat, tudo sem tudo. Enfim, bora lá, rapaziada. No último episódio... É o Taylor, né? No último episódio, o Taylor se meteu em encrenca. Sobrou pra nós. Deixa eu vender as recompensas aqui rapidão. E aí, eu sou novo aqui. Meu nome é Deacon St. John. Muito prazer. Eu sou Ella Salazar. Mas pode me chamar de Sal. Então, é aqui que entrego as orelhas por recompensas? Uhum, é aqui mesmo. Se você tiver orelhas de frenéticos, traz pra mim. Pronto. Ok, então. Ela tem uma cara de Rose, né? Não de não sei o que Salazar. Só o Salazar. Deixa eu vim aqui no mercador. O que tá rolando? Cara. Aí, você não tem autorização pra estar aqui. Não, vai te lascar. Ah, você aí. Não tinha te visto por aqui antes. Meu nome é Jacob D'Angelo. Todo mundo me chama de Di. St. John, Deacon. Então, é por você que eu arranjo equipamento? Pode crer, irmão. Precisa de armas? Eu tenho armas. Se eu não tiver, nunca existiu. Tá ligado na parada? Beleza. Fuça curta. Eu vou lembrar disso. Pô, se bem que a do Boozer lá tá muito boa, né, mano? Primária, condição militar. Essa daqui é muito boa também. O alcance, precisão. Contra a espingarda do Boozer, no caso, né? Pode crer. Ah, qual é, cara? O quê? Até mais, Cabo. Ei, até. Cabo? E aí, irmão? Como tá a vida? Ok. Valeu. Cabo, até mais, cara. Até, mano. Ô, minha moto tá pra cá agora. Vamos lá salvar o menino lá. Isso aí, mano. Sai da frente. O ruim de andar aqui dentro é que ele anda bem devagar, velho. Engraçado que aqui não tem energia, né, mano? Acabei de reparar nisso. Aí um ponto ou outro que tem, ó, tá ligado? Aqui fora já tem energia, aparentemente. Ai! Caçuda. St. John chamando o Ethan. Cabo St. John, certo? Matt, o coronel tá aqui. Eu tava dizendo a ele como você tem sido útil. Cabo St. John. Sim. A tenente Whittaker estava cantando louvores sobre você. Só fazendo meu trabalho, coronel. Senhor. Fico feliz. O trabalho da tenente Whittaker já está bem atrasado. Talvez com a sua ajuda. Matt, eu já disse. A biologia, o trabalho que eu tô fazendo é bem mais complicado do que só construir uma bomba. O Weaver tá... O tenente Weaver está adiantado. Se você não tiver progressos equivalentes, vou ser obrigado a tirar recursos daqui e passá-los aí. Estamos entendidos, tenente? Sim, senhor coronel. Prossigam. Tá tudo bem? Parecia que... Desculpa, eu tenho que ir. Caiu.
Ah, não, irmão, poucas ideias. Num lugar mais difícil, velho. Eu acho que tinha outra moto atrás de mim. Não desista aí. Diz pra gente onde fica o acampamento. E talvez a gente te deixe vir. Vai se fuder, cara. Acho que ele não tá ouvindo a gente. Vamos ver se a gente resolve isso. Não vou falar merda nenhuma. Anda logo. Corta ele. Peraí. Consegue me ouvir agora? Alô? Tira ele da minha frente. O que você acha? Talvez a gente entregue isso no acampamento militar. Ganhar créditos. Jesus Cristo. Tá bom. Não vou fazer stealth. Dá um molotov. Meu amigo! Tira eles daí! Gostou dessa, filho da puta? Ele atirou em mim! Puta, se escondeu aqui no mato! Eu sei onde você tá! Eita, capeta! Ah, eu não tenho coisa. Tiro. Achar uma entrada. Esse foi o último aqui fora, né, Dico? Beleza. Você não precisa mais disso. Exatamente. Vou ficar com a sniper, irmão. Tem muito mais gente aqui, né? Resolvido. Que mentira. Que mentira, velho.
Usar o foco, talvez? Eu acho que ajuda, né? Ah, mano. Que mentira. Bota tudo desde aqui de cima, na moral. Ninguém mexe com os meus amigos! Ache eles! Ah, você curte tortura? Que tal isso aqui? Ele é ferrou, meu amigo! Gostou dessa, filho da puta? Meus amigos! Não, não, não! Silêncio, Zul! Homem ferido! Esse foi o último. Eu preciso achar... Você viu só poucas ideias, irmão. Juninho, poucas balas. É isso. Você vai ser útil. Nem foi difícil. Largar o que, mano? Nossa, como é que você tá, Taylor? Tá só o louco aqui. Ai, quer saber? Pra ser sincero, eu já tive melhor. Por quê? Ai, Jesus. Ok, escuta aqui. Pega isso, segura contra a cabeça. Isso. Agora eu quero que me espere aqui, tá? Eu vou chamar o Capitão Corey pelo rádio, ele vai mandar alguém pra te pegar, beleza? Ah, tá legal, cara. Valeu, beleza. Mano, falta uma orelha ali, viu? Já estive melhor, 65%. Posso entrar aqui de novo? Claro que posso. Beleza, né? Capitão Corey, aqui é o Cabo Saint John. Responda. Aqui é o Corey. Tô com a Tenente Whittaker analisando seu progresso. Cabo, eu disse ao Capitão Corey que você é uma ajuda imensa. Não sei o que faria sem você. Bom, obrigado. Que bom, né? Não foi por isso que eu entrei em contato, Capitão. É, tem um acampamento de saqueadores bem perto da estrada South Rim. Saqueadores? Tão perto da ilha? Então. Não, escuta. Não. Ó. Eu dei um jeito nos pontos, mas temos um homem ferido, o soldado Taylor. Eles cortaram a orelha dele fora. Jesus, ele tá bem. O soldado Taylor? O que ele tava fazendo lá? Ele... Sim, ele vai viver. Não faço ideia do que ele estava fazendo aqui. Eu preciso que mandem o doutor... o Capitão Jimenez e alguns homens para buscar ele. Eu vou passar as coordenadas. Vou para lá agora mesmo avisar ele. Desligo. Saint John, tá aí? Eu tô. Sim, estou aqui. Aqui é o Tenente Weaver. Dê uma olhada no meu formulário de pedido. Eu tô vendo você fazer missões pra bruxa quase todo dia. Tô começando a achar que eu tô sobrando. Sim. Quer dizer... Sim. Sim, senhor. Polistireno. Você precisa de polistireno, não é? É isso mesmo, polistireno. Se estiver... Ah, lobo, fela da puta. Ok, você estava dizendo? É isso mesmo, polistireno. Se estiver difícil de achar, tem um caminhão acidentado na rodovia 97, ao sul de Chevut, embaixo de uma caixa d'água. Consegue achar? Não. Olha, eu vou achar o caminhão batido, ok? Vou te arranjar o polistireno. Faça isso mesmo. Desligue.
Meu Deus. Meu Deus. Cabo St. John, aqui é o Coronel Gabriel. Responda. Sim, senhor. Cabo, sim. Um assunto de máxima urgência. Um soldado, um oficial, desertou. Um oficial? Um traidor da pior estirpe. Matou dois homens alistados e roubou uma moto da garagem. Ele foi visto na estrada da margem sul. A moto roubada de um tanque azul. Encontre ele, Cabo. Sim, senhor. Vou atrás dele. Cabo, traga-lhe de volta. Vivo. Vivo, senhor? Ele será enforcado, Cabo. Um exemplo para qualquer pessoa que acha que está acima das regras da milícia. Que acha que está acima das leis de Deus. Sim, senhor. Dispensado. Cara, só quero parar e consertar a moto, tá ligado? É a única coisa que eu quero fazer. Fazer esse ninho aqui, mano. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Tem outro ninho ali. É hora de... Olhe este reno. É tudo lá pra baixo. Ou seja... Ah, vagabundo! Vou precisar de mais. Outro ninho. Bora. Tem outro aqui? Tá cá, é esse menino. Nossa, velho, na moral. Corvo não dá, né? Ainda joga o bagulho errado. Acerta, velho.
A moral! Quase o suficiente. 4. Só mais um pouco. Ok, mais um pedaço. Pegando fogo. É que não coisa não, né? Isso aqui tá cheio, não tá não? Deve resolver. Vou marcar o resto no meu mapa. O Corey pode mandar um pessoal pra buscar o resto. Tá, calma aí que agora eu tenho fazendo bagulho ali, mano. Vai ficar só um ninho? Nem podendo. Beleza. Vamos sair logo daqui antes que apareça uma horda. Não tem como subir. Coisa boa. Energia esgotada. Então tá, vambora. Deixa eu ver aqui. Agora vai voltar lá pra cima. Por que eu tenho que passar aqui? Caçador de recompensas, pegou o cara errado. Encontrou o ladrão. Ah, irmão, não vou fazer agora essa daí não, mano. Por mais que é caminho, tá ligado? Rapaziadinha, minha gasolina tá indo pro saco, hein? Não queria falar nada não. Taylor, como é que você tá, parceiro? Como eu falei, cara, eu já tive dias melhores. Acho que parou de sangrar. Não parou. A ajuda tá a caminho, aguenta aí. Quer que eu volte aí pra esperar com você? Não, nem a pau. Não, eu já tô me sentindo meio inútil, sacou? Eu tô bem, sério. Vou passar na enfermaria mais tarde pra ver como você tá. Eu já vi como ela é, bem confortável. Bem melhor do que ficar aqui fora, pode crer. Pois é. Eu também já vi. Não arranja muita confusão com o doutor, hein? Entendeu? Desligo. A sorte que tinha um posto de gasolina bem aqui, viu, rapaziada? Senão não chegava não, mano. Tenho quase certeza. Ah, não. Chegava sim, pô. Já é aqui o bagulho. Ah, vai tomar. Na moral. Ô, irmão, dá um tempo aí pra mim.
correr essa bala. Irmão, essa movimentação sua é diferenciada, né? Toma no cu, rapaz. Garrafa de cerveja, agora tem como fazer o molotov. Ah, não, não tem não. Ah, brother, minha moto. Eu resolvo isso. Bora. Pior que o bagulho é aqui, né? Tô na frente do negócio. Ah, mano, mas eu vou ter que perseguir o cara, provavelmente. Ah, mano. Sai da moto, Dico. Abastece aí, mano. Pior que eu já tive aqui, tá ligado? Quando eu vim aqui tinha uns quebrador, mano. Aparentemente agora não tem mais. Máximo. Resolvido. Porta aberta, pô. É, a gente vai perseguir o cara. Vou deixar ela do jeito que vai ser mais fácil de sair.
puta! Então, Deacon. Cuidado, ele tá colado aí! Experiência, né, mano? O que você fez, seu filho da puta? Não, não. Ô, irmão, dá essa arma aí pra mim. Mas que merda. Desertar é uma coisa, mas você não precisava matar dois caras pra isso. Me deixa, por favor, me deixa ir. Eu te conto onde eu guardei tudo. Eu juro. Foi mal, parça. Conta pro coronel. Ele é o Wizard. Coronel, peguei ele. Vivo. Enviando as coordenadas agora. Carro, ótimo. Estou enviando uma patrulha. Entre em contato com o Por favor, não. Não me deixe. O cara ainda tentou me matar, vocês acreditam? Nossa, pertinho do bagulho que nem parou. Bagulho aqui, mano. Alguma coisa pra lutear? Tem. Não é muito. E acabou, né? Pelo jeito. É isso mesmo. Realmente não era muito. Levar o bagulho pro cara. Olha esse tireno pro Weaver. Mas nossa moto tá ficando show, né, mano? Se o Dico não travasse perto das coisas, seria melhor ainda. Ei, eu arranjei as paradas que você queria. Ah, ótimo, ótimo. Pode colocar aí. Deixa eu pegar um pedaço. Ok. Beleza. Então, como estão indo as coisas com a Tenente Whittaker? Como assim? Eu vejo você indo e vindo. Tá fazendo vários trabalhos pra ela. É, tô fazendo meu trabalho. Ok, cara. Eu tentei chegar nela uma vez, quando eu era novo aqui. É mesmo? Mesmo, cara. A moça tem uma senhora bunda. Eu curto bundas. Não consegui resistir. Saquei, saquei. E como é que foi a coisa? Não foi muito bem. No caso, ela me jogou no chão, tentou quebrar a porra do meu braço. Escuta, fica esperto comigo. Aquela mulher é fogo. Beleza, eu vou. Vou lembrar disso. Aquela mulher é fogo. Não, mas pega isso e vem comigo. Ela tem uma bela. Ai, ai, Deacon, Deacon. Deixa o Molotov de napalm com o Weaver.
o poliestireno, um hidrocarboneto aromático, enquanto a gasolina é formada de hidrocarbonetos alifáticos simples. Tenta pronunciar isso. Enfim, misturando os dois, todas essas cadeias moleculares se quebram, formando ligações covalentes. Bom, claro, todo mundo sabe disso. Vai pra onde? Deus do céu. Nem ele sabe pra onde ele vai. Mas esse bagulho já tá pegando fogo, por que que vai jogar ali? É! Isso, meu amigo, é um molotov de napalm. E é com ele que vamos ganhar essa guerra. Quando eu finalizar a fórmula, essa parada vai ficar mais quente que o maçarico. Sabe como isso é quente? É, eu faço ideia. Eu trabalhei numa oficina. Quer alguma coisa? Não, cara. De boa. Quase lá, caralho. Kabum! Vai explodir e queimar, meu filho! Meter isso no cu deles! Mano, o Weaver é malucaço! Outro pedido. Sarah. É, pode colocar na bancada, por favor? Ok. Desculpa. É... isso tudo é muito irritante às vezes. Eu não faço ideia. Eu só preciso de mais um formulário de pedido. Não, quer saber? Eu não vou te entregar este aqui. O quê? Por que não? Porque dessa vez eu vou com você. Vamos. Bom, mas isso... Vamos ver se você consegue me acompanhar. É claro. Quando foi a última vez que você saiu numa missão? Tô falando, tipo, lá na merda. Aí, eu já saí em busca de suprimentos, igual a todo mundo. Mas eu admito, já faz um tempo. Vai falar mais alguma coisa? Acho que não. Bom, isso daí que a gente vai fazer vai ficar pro próximo episódio, tá? Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, deixa o like, se inscrevam. E, manos, é isso. Valeu. Thank you.